Janeiro, brilho de uma joia em francês, sob o sol escaldante que acaricia a Bahia. O rio se revela deslumbrante e dourado. O pão de açúcar se mantém vigilante, estoico e orgulhoso, no coração do samba, no ar claro e quente. As ondas dançam nas praias de Ipanema, o murmúrio das águas, um refrão suave. Copacabana espalha sua areia dourada, como uma promessa de fuga novamente. O Cristo Redentor, de braços abertos no céu, protege a cidade com um olhar eterno. Do alto do Corcovado, ele parece estar rezando pelas almas vibrantes que vêm lhe confiar. Na favela, um tumulto de vidas, risos, lágrimas, sonhos enterrados, mas sempre o calor de um povo festivo, encontrando força secreta na esperança. Os tambores ressoam, o carnaval se inflama, as ruas estão em chamas, levando cada alma com elas. Máscaras e plumas, um turbilhão de brilho, o rio se entrega a um baile sem fim, sem trégua. Ó Rio, cidade de infinitos contrastes, você é energia, paixão e poesia. A cada respiração, sua alma se eleva e deixa o viajante com uma lembrança sonhadora, traduzido com a versão gratuita no tradutor de Del. He's adding the psychological pressure, as you would say. I feel the psychological pressure. Galletita Julián, así adornar la mesita, el arbolito, luces temas. You think you get to drive them yourself? 'Cause I want to drive them. I think you can do both. That kid's getting everywhere. I was giving that to you. What a song. Yeah. There are so many calamaris.